Oi, gente, e aí, tudo bem? Iniciando mais um vídeo aqui no canal. Hoje é sábado. Agora eu vou lavar aqui a loucinha do nosso café da manhã. Já era pra eu ter tirado, gente, um frango, coxa sobre coxa que eu vou fazer assada no forno ontem. E eu tirei aqui, horas? Agora. Tirei aqui pra descongelar. Mas como aqui é quente, né? Descongela rápido. É, eu vou preparar o almoço, vou gravar tudo pra vocês. Almoço de sábado, né? Geralmente eu gravo de domingo. Mas eu vou gravar hoje o almoço de sábado. Eu já vou fazer hoje pra amanhã. Amanhã eu pretendo gravar uma inspiração pra vocês fazerem aí na Páscoa. Então, adiantando o almoço hoje vai ser melhor pra mim amanhã. Então é isso. Liguei aqui a câmera, vou compartilhar tudo com vocês. Espero muito que vocês gostem, ó. Bora lá me acompanhar, vou lavar aqui a louça primeiro. Já comecei aqui, gente, pelo arroz, porque a Manu come, né? E aí o frango vai demorar um pouquinho mais. Então já comecei aqui, ó. Inclusive, preciso até colocar água, que o alho já fritou demais. A água que eu vou colocar tá quente também. Já tô fazendo aqui o arroz pra hoje e pra amanhã. Pra descongelar mais rápido, gente, eu tirei da embalagem. Coloquei aqui nesse recipiente com água e eu vou trocando a água. Aí eu vou tirar aqui o excesso de pele, ó, tá vendo? Dá uma lavadinha boa pra depois temperar. Mas eu vou deixar aqui mais um pouco pra descongelar mais. Enquanto isso, eu vou colocar água também pra fazer um macarrão. Vou fazer um macarrãozinho, uma farofa e vai ser isso. Vou assar, batata também no frango. Aí eu vou cortar assim, ó, em meia lua. Ups and downs, baby. Sometimes we were tight, and sometimes oceans apart. Gotta learn just how to move on without you. Move on without you. We had our on and offs, baby. Sometimes we were. Já coloquei o macarrão aqui para cozinhar. Acabei de desligar o arroz, ó, já tá cozido. Aí eu tô aqui, ó, dando uma limpada no frango, tirando o excesso de pele. Essa sobrecoxa aqui eu tirei a pele, que tava com muita penugem, sabe? Assim. Aí eu tirei. Vou terminar de limpar aqui tudo direitinho o frango. As batatas, ó, eu coloquei aqui na água para poder não escurecerem até o tempo de eu lavar aqui o frango direitinho e começar a temperar. Já desliguei o macarrão, já escorri. Agora, gente, eu vou. Já lavei também o frango, ó. Tirei bem aquela baba, sabe, que fica? Então tá bem limpinho. Agora eu vou espremer um limão pra higienizar melhor, sabe? E deixar um pouquinho de molho nesse limão. Eu tô colocando limão porque eu tô sem vinagre, mas eu uso o que eu tiver, sabe? O limão ou vinagre. Vou colocar um pouquinho de água. E vou deixar aqui de molho mais um pouquinho. Frango lavadinho. Agora eu vou temperar. Ó, soquei alho. Aqui tem uns 5 dentes de alho, mais ou menos. Socado. Eu vou deixar um pouco aqui só para eu poder temperar as batatas, que eu vou temperar depois, sabe? Aqui nessa mesma tigela aqui. Eu soquei o alho já com sal. Aí eu vou colocar aqui um pouco de pimenta do reino moída. Depois eu ajusto o sal. Eu vou colocar tempero baiano, lemon pepper, colorau. Foi, mamãe. Peraí, tá? Que eu não vou jogar cola pra você. O tempero baiano já tem cominho, mas eu vou colocar aqui só mais um pouquinho. Aí eu vou misturar tudo aqui. Aí, o filho. O outro caiu. Prontinho, ó, frango temperado, as batatas também. Eu deixei aqui mais ou menos uns 10 minutos. Agora eu vou levar aqui pro refratário e levar pra assar. Seis.
like you always do. Agora aqui o molho pro macarrão. Aqui eu coloquei cebola e alho que eu soquei, deixei um pouquinho pro macarrão e óleo. Vou fazer aqui na mesma panela, ó, nem lavei nem nada, só passei uma aguinha mesmo. E aí eu vou usar, gente, molho de tomate, aí eu vou colocar os temperinhos que eu gosto e pronto. Só isso mesmo, bem simples o molho, mas fica bem gostosinho, sabe? Cebola, alho, temperinho a gosto. Fica bem bom. Deixar aqui refogar agora. Aí quando estiver bem refogado, eu coloco o molho. Eu cozinhei o macarrão com sal, mas eu vou pôr um pouquinho aqui. Pro molho não ficar sonso, sabe? Sem gosto. Aí eu deixo refogar mais um pouco. Eu não coloco água, gente. Eu gosto de molho mais cremoso, sabe? Então não coloco água. Eu deixo refogar mesmo e aí já eu coloco macarrão. Ó, já refogou bem, tá bem cremoso. Aí agora sim eu venho com o macarrão. Macarrãozinho simples, mas tá uma delícia, gente, fica bem bom. Tá aqui. Eu não uso papel alumínio, tá, gente? Eu não gosto de usar papel alumínio, acho que demora muito. Agora eu vou fazer uma farofinha e eu fui ver, gente, tem só um pouquinho de farinha, mas vai dar certo. Coloquei uma colher de sopa de manteiga, um pouquinho de óleo aqui pra essa manteiga não queimar. Aí eu vou refogar cebola picada, alho, pimentão. E é basicamente isso, é uma farofinha simples, viu? Mas com franguinho, né, macarrão e arroz, gente, a gente come assim, tudo junto e misturado. Tem dessa de, ai, tem arroz, não faz macarrão, não. Arroz, feijão, macarrão, farofa, tudo junto. É bom demais. Vou deixar derreter aqui e aí eu já vou colocar a cebola pra refogar. Cebola, alho e pimentão já, tudo junto. Eu preciso triturar alho pro meu, ó. Acabou, vou rapar aqui essa rapinha pra colocar na farofa, mas eu vou fazer daqui a pouco. É só triturar mesmo no triturador, sem tempero nenhum. Eu coloco só um pouquinho de óleo, mas não coloco tempero nenhum não. Aqui ó, vou deixar refogar bem, colocar um pouquinho de pimenta do reino, ajustar sal e pôr a farinha. Simples, fácil e gostoso. Ó, a cebola já tá querendo dourar. O pimentão já tá murchando também. Aí eu vou colocar aqui um pouquinho de pimenta do reino. Ah, não, pimenta do reino eu vou moer depois que eu colocar a farinha. Mas eu vou colocar um pouquinho de colorau, só pra dar uma corzinha, já que eu não tô usando cenoura, né? Ó, bem pouquinho, tá vendo? E aqui vai também um pouquinho de tempero baiano. Vou deixar esse colorau aqui dar uma fritadinha. Ó, já dá uma cor, tá vendo? E aí fica bonita a farofa. E a cebola já tá fritando. Pimentão também, o alho. Depois que eu colocar a farinha, eu ajusto o sal e pimenta do reino. Porque a manteiga, ela tem sal, né? Com sal. Então, talvez fique bom. Ó, gente. Que bonito. Ó, eu vou desligar aqui o fogo, porque essa panela mantém temperatura. E aí, nesse ponto aqui, ó, eu já vou colocar a farinha. Falei pra vocês, eu tenho pouca farinha. Então, eu vou colocar tudo aqui, ó. Vamos ver se é o suficiente.
Não, e olha a cor da farofa, que bonita, né? Então, deu uma quantidade boa. Tá bom. Aí aqui eu vou moer um pouquinho de pimenta do reino. Vou provar também o sal. Zero sal. Vou colocar aqui um pouquinho. E farofinha pronta. Lavei a louça, gente, que eu sujei, né, para preparar um almoço. Aí lavei aqui a tábua. Agora eu vou jogar um pouco de água quente nela. Eu sempre gosto de fazer isso quando eu corto carne, frango, sabe? E aí, ó, lavei, né, jogo a água quente dos dois lados. Jogo na pia também, na esponja, e aí fica tudo desinfectado. Ó, gente, almocinho pronto. Deixa eu mostrar pra vocês o frango, ó, como que ficou. Tá bem cozidinho, ó, a batata, tá vendo? Olha isso, tá muito macio. O arroz, o macarrão, fiz uma saladinha de pepino com tomate, e a farofinha, a gente acabou de bater um suco de tangerina pra gente almoçar. Tangerina? Ó, como que é? Tamarindo? Tamarindo. Ai, ai, agora a gente vai almoçar. Tatatões, amor. Achacha. Hã? Achacha. Farofa, é? Como é a farofa? Gente, agora já é 8h30. A gente dormiu a tarde inteira e agora viemos aqui no mercado comprar umas coisas. Vou fazer o café da tarde amanhã e aí a gente vai comprar. Vou começar aqui pegando guardanapo. Vou pegar esse aqui, ó. Tá 1,59. Papel toalha também a gente tá precisando. Esse aqui, Natureza, tá 3,29, tá em oferta. Vamos levar um suco de uva. Esse aqui, ó, da Garibaldi. 100% suco de uva. Tá 10,97. Gente do céu, olha o preço do leite. 4,29. Vou levar dois que eu vou fazer bolo. Aproveitar e vou pegar também molho de tomate, que em casa já acabou. Vou levar dois. Vou trocar, gente, que o Pamarola tá com preço muito bom hoje. Vou levar mais uma dessa. Vamos levar um pão de mel também. 5,89. Não pode colocar na boca, né? Doce de leite, vou levar esse aqui da Firmeza. É muito bom, é sem amido. Bem gostosinho. Você tá onde? Cadê a batata, Manu? Ai! Olha o preço dessas Amil Cuca, gente. Como que tá linda. Olha o brilho das folhas. Acho que eu vou levar. Vou levar. Você tá segurando o quê? A planta, né? Vamos, Manu. É ali mesmo. Opa! Vem, motorista. É.
Pronto, agora a gente vai pra casa. Chegando em casa, eu mostro melhor pra vocês tudo que a gente comprou. Gente, eu tô tão feliz que eu peguei essa miocuca com preço bom e tá bem cheia, né? Dija que lute com a Manu, querendo subir e descer lá a rampa. Vou aproveitar que tá lá e vou já guardar as compras aqui. Gente do céu, olha a chuva. Agora a gente vai ter que esperar um tempo pra poder sair do carro. Olha isso. Conseguimos chegar, gente. Vou mostrar pra vocês aqui o que a gente comprou. É, leite, a gente pegou dois. Aqui a Manu tá ali, ó, brincando. Cuidado, filha. Aí a gente pegou dois leite, dois queijo parmesão desse aqui. Danoninho da Manu. Açúcar. Esse é farinha. Não é açúcar, não. É farinha. Cotonete, guardanapo. Era pra pegar só um, mas aí acabou vindo dois. Flocão pra fazer cuscuz. Molho de tomate, essa bolachinha aqui, ó, esse biscoito de leite, essa aqui, creme crack, é, doce de leite, papel toalha. Isso aqui é o que, Manu? Papel. Não, esse aqui é o que? Papel. Não, filho, isso aqui é o que? Banana. Banana. Aí, farinha, ó, um pacote, o suco. Potinha. É, um pacote de farinha, pão de mel e chocolate meio amargo. Suco. A plantinha, ó, eu coloquei aqui, mas eu não sei ainda onde ela vai ficar. Tô vendo aqui com o Dija. Mas, gente, tá muito cheia, bem bonita. Vou limpar as folhinhas dela, que estão com pó. Mas tá bem bonita, tá vendo? Aí a gente pegou pão e essa pipoca aqui que eu gosto. Eu acho uma delícia. Ó, vou deixar aqui a notinha pra vocês verem os valores. E o total foi de R$119,31. Acabei de organizar as compras, agora tô aqui passando um cafezinho pra gente. Montei uma mesinha aqui bem simples pra gente poder tomar café, já é bem tarde, gente, é 10 e pouco. Só que a gente não jantou, né, então... É, agora a gente vai tomar café, a Manu acabou de comer também, então agora é a nossa vez. Bom, gente, eu vim aqui finalizar o vídeo, te agradecer por você ter assistido. E também vim aqui pedir pra você deixar like aqui no vídeo, deixar seu comentário, que é muito importante pro engajamento do vídeo. Então, sempre que você puder, deixa alguma pergunta, comenta, que é bem importante, tá bom? Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau! Fala beijo, tchau, tchau. Como é? She said